Tradicionalmente, se não me engano, o tratamento do diabetes é dieta, exercício e controle. Isso, um controle que pode ser com medicamentos ou com insulina. Controle, mas e também o exame de sangue, e urina, se não me engano. É fundamental que o paciente procure fazer o que a gente chama de monitorização, ou seja, aqueles exames de ponta de dedo, através de um aparelhinho chamado glicosímetro, onde você vai observar se está dentro da meta de controle. Então, vamos supor, se você é diabético e a sua glicose está de manhã, em jejum, está sempre 180, 200, mostra já claramente suspeita, que você não está controlado. Então, é importante ele saber qual é a meta de glicose que deve ter em jejum, entre 80 e 120, que aí ele já vai estar bem controlado. Do mesmo modo, fazer também esse controle após as refeições, que não deveria passar de 140 ou 180. Então, se o paciente se mantém nessas faixas, um exame que é muito comum a gente pedir, que é a hemoglobina glicada, vai dizer a nota do controle. Quando ela está na faixa de 7% ou abaixo, mostra que o diabetes está bem controlado. Isso significa o quê? Que a chance de ter as complicações se reduz em até mais de 50%. Agora, o que que há de mais moderno, de mais promissor no tratamento do diabetes hoje? Veja bem, para quem usa insulina, nós temos uma gama de produtos. Insulinas que têm menos picos, insulinas que podem ser usadas também com uma forma de ação mais ultra rápida, onde menos você... picos, tentando traduzir aqui, aquele que mantém mais ou menos nível por exemplo, de porque existem as insulinas tradicionais, né? Você aplica e ela faz uma elevação ao longo do dia. Existe já há alguns anos no mercado brasileiro, como também no mundo, aquelas insulinas que você aplica, elas vão sendo liberadas ao longo do dia. Então, por isso que a gente fala, não tem pico. Por que que é isso importante? Porque eu posso ter um pico em um determinado momento do dia, onde eu não tenha me alimentado bem, eu vou ter o que a gente chama de hipoglicemia, que é a queda da glicose no sangue. Então, essas insulinas, chamadas de insulinas inteligentes, elas são liberadas de forma gradual e mimetiza, ou seja, simulam a insulina que a gente fabrica. E aquelas ultra rápidas ou rápidas vão fazer exatamente a combinação de, vamos supor, na hora que eu como, eu uso aquela mais rápida, que é para cobrir aquela elevação de glicose. Então, essa é a forma mais O tratamento, o medicamento melhorou, digamos assim. E também, para alguns casos especiais, nós temos hoje sistemas de infusão contínua de insulina, que são chamadas bombas de insulina. Que a pessoa leva acoplada ao próprio corpo. E são corpo, também, né, sistemas muito inteligentes, onde você passa a ter todo um controle de quanto vai ser infundido de insulina de acordo com a atividade, de acordo com a alimentação. Então, cada caso é um caso e a gente tem que individualizar o tratamento. Doutora, eu quero aproveitar a sua presença aqui para perguntar algo que é da curiosidade geral. Recentemente, tem sido divulgado um medicamento, acho que até um via oral, né? Um comprimido, uma pílula, não sei, que eu não conheço. Não vou citar qual é a substância, nem o nome, muito menos o nome comercial. Um medicamento que pretensamente seria para diabetes, que está sendo usado para emagrecimento. O que a senhora acha disso? Veja bem, o medicamento em questão, a substância chama-se liraglutida. É um medicamento que faz parte de uma classe chamada análogo de GLP. O que é que a gente pode traduzir com isso? É um glucagon-like peptide, seria um peptídeo parecido com glucagon, que é um hormônio que a gente fabrica na outra célula do pâncreas, a célula alfa. Esses medicamentos promovem, como existe também já um outro no mercado já há alguns anos, que é chamado de exanetida, que é o nome, digamos, científico para as pessoas entenderem, que eles promovem uma perda de peso. Por quê? Porque o paciente sente que está saciado. Ah, uma sensação de saciedade. Isso, né? E também diminui a fome. Favorece também a emissão de um outro hormônio ao cérebro, a leptina, que avisa, olha, você já está saciado, então ele passa a não comer. Mas esse medicamento... Ele envolve riscos, né? Não é um medicamento oral, é injetável, não é insulina. É um medicamento muito interessante, como também o é a exanetida, que é outro do mesmo grupo, e vem sendo estudado para pessoas que não têm diabetes,
mas que são obesas. Inclusive, recentemente, eu estive no Congresso Europeu de Diabetes em Lisboa e foi mostrado o estudo SCALE, que está justamente avaliando essa possibilidade. Porém, é extremamente perigoso dizer que este remédio deve ser usado sem riscos e sem efeitos adversos para as pessoas que não têm diabetes, porém que são obesas. Nós, médicos, encaramos isso com muito cuidado, porque não se pode ainda dizer que um remédio que ainda está sendo estudado já possa ser prescrito. E o problema maior que aconteceu no Brasil é que, de repente, nos últimos meses, simplesmente o medicamento desapareceu da farmácia, em prejuízo daqueles que realmente precisam. Então, necessita. A gente tem, na realidade, dois medicamentos dessa classe, a exanetida e o liraglutida. Ambos são injetáveis. Eles são injetáveis e não são remédios assim devem ser usados de forma assim, corriqueira. Você tem que ter realmente orientação médica. O médico de confiança. Isso, e os cuidados também, porque eles não são isentos de efeitos adversos, como infelizmente e de forma irresponsável foi colocado na mídia. Muito obrigado pela sua presença, doutora Ermelinda. Cidadania agradece a presença da endocrinologista Ermelinda Pedrosa e convida você para as próximas edições do programa. Mande suas críticas, sugestões ou, se quiser, faça uma cópia deste ou dos outros programas Cidadania no endereço www.senado.gov.br/tv. Até lá e obrigado pela atenção.